Gente, a gente não foi pra Piuí, ficou aqui e a gente tava voltando pro camping. Olha isso, tá tendo um encontro. Eu acho que foi um sinal de Deus isso. Você na volta pro camping. Do ladinho do camping. Já passou várias combinhas, vários fuscas pela gente. E é um encontro, olha. Ó, encontro de fusca, várias combis. A nossa tá lá, ó, no meio das árvores. Deve estar com o motor até roncando. Chamando as amigas. Na moral, gente, olha lá que bonitinha. Tá fazendo comida porque eu tô baqueadinha. Aí ela tá fazendo pra gente. Gente, vocês sabiam que em Minas Gerais também tem praia? Estamos aqui, ó, fazendo um passeio pela orla. Pela calçada você pode até achar que você tá em Copacabana, mas você não tá, você tá em Capitólio. Capitólio, Minas Gerais. Mas é sério, gente, isso daqui é uma praia artificial. O pessoal não usa lá muito não, mas a calçadinha aqui é bem utilizada para o pessoal correr, caminhar. Mas de dia não tem quase ninguém aqui, só andando, caminhando, alguma coisa assim. Mas na praia em si quase ninguém usa. E a gente tá bem capotadinha, porque estamos indo fazer um lanche. Fazer um rolezinho, né, em Capitólio. A gente quase não saiu aqui, ficamos doentes. A gente aproveitou que paramos de ficar doentes por 10 segundos para poder fazer um lanche à noite. E é isso, gente. Aqui tem o Centro de Cultura, que é ali atrás. Vixe, vai focar, não? A gente mostra de dia depois. É, de dia a gente mostra amanhã. Mas aqui é bem gostosinho. Como vocês podem ver, a cidade tem zero movimento, gente. É pura calmaria. É só aposentado e a gente aqui. É só aposentado e a gente. É sério, o camping é super sossegado. Agora que tem um pessoal lá tocando Legião Urbana no violão, fazendo churrasco. Mas todos os motorhomes que tem lá são de pessoas muito mais velhas, aposentadas, na nossa percepção. Sim. Pessoas que estão aqui mesmo para relaxar. E pra gente tá sendo ótimo. Tá. A gente tá super descansando. Aí tem o pessoal para dar bom dia, boa noite. Agora ofereceram uma pinga pra gente. Acho que os aposentados estão mais animados que a gente. Eles com certeza. Eles com certeza estão mais animados que a gente. Gente, o lado bom de ficar em camping é que sempre tem um cachorrinho que a gente adota. Esse aqui, a gente botou o nome dele de Bonitinho. Ele é todo bonitinho. Olha só como que ele é bonitinho. Ele gosta de um carinho. Oh, meu Deus. Oh. E aí, às vezes eu vou no banheiro e ele sempre me acompanha. Eu peguei a câmera porque eu queria filmar uma galinha. Mas a Jo tá ali, ó, editando o vídeo. A Kombi tá muito bagunçada, gente, sério. Eu tava ali, eu dobrei umas 15 peças de roupa, tá tudo ali no banco da frente. Ninguém fala de como a parte da frente da Kombi vira um grande depósito. Tudo, hoje tinha um montão de roupa de inverno que a gente tirou ontem, tava tudo só jogado ali na frente. Ontem a gente saiu pra fazer um lanche. A gente foi o máximo, né? Porque a gente filmou a gente saindo daqui, a gente filmou o caminho, mas a gente não filmou o lanche. Então, a gente tá aprendendo, gente. Sejam pacientes. Mas o lanche tava ótimo, viu? Olha, dá pra ver ali, ó. Não vou lá porque tem o pessoal acampado, mas dá pra ver que tem umas galinhas ali, ó. Muito bom, cara. E aqui, ó, temos aqui essa linda vista. Vou ali na frente pra vocês verem como que é bonito. Deixar a Jo ali trabalhando. Fica aí, Jo, quietinha. Ó, temos alguns motorhomes aqui, ó. Olha só como que é bonito aqui. Muito bonito, gente. Aí tem um chalezinho ali pra galera que não quer acampar e tal, dormir. E nossa combinha tá aqui. Vai fazer a segunda semana já. Hoje completa uma semana. E a gente vai ficar por aqui mesmo, gente, tá bom?
Ju tá esquentando o nosso almoço, que é um caldo de ervilha. E aí a gente tá aproveitando pra ver... pra ver um vídeo. Pra ver um dos vídeos que a gente tá editando. E aí a gente tá comendo um caldo de ervilha no vídeo também. É tão fácil e tão bom, gente. Boa tarde, povo. Estamos indo numa cachaçaria agora. Ver O qual sol é. estourando aqui, ó. Tá. Vou mostrar um pouquinho da ruazinha pra vocês. Aí, ó, tá vendo o pessoal de charrete. Mas a gente tá indo lá na cachaçaria, o que mesmo? Esqueci. Sossegada. Na cachaçaria Sossegada. Vamos lá. 600... Cachaçaria Sossegada. 700 metros do camping. Vamos lá caminhando, porque é muito difícil tirar a Kombi de lá. Tudo a gente faz caminhando, tudo. E é isso. Daqui a pouco a gente mostra mais pra vocês. Bora lá tomar uma pinguinha, né? Chegamos na cachaçaria. Aqui tem a logo deles. Mas parece que a cachaçaria ocupa tudo. Olha aqui os barris, olha. Tá vendo? Aí a entrada da loja. Esse é bem bonitinho. Gente, fazer um unboxing aqui das coisas que a gente comprou. Compramos um molinho de pimenta. Eita! Ataque canino. Oi, bonitinho! Compramos um molinho de pimenta defumada. A Ju provou lá, gostou muito. Compramos um salaminho com provolone. Ó. E compramos também um licorzinho de jabuticaba. Deixa eu tirar aqui do papel pra mostrar. Uma delícia, super Nossa, docinho. a gente provou, muito bom, docinho, do jeitinho que a gente gosta. Desce fácil. Desce fácil esse. As coisas super E baratinhas. R$51 tudo isso. Vale muito a pena, a gente provou as coisas, gostamos muito. Sim. Agora a gente vai descer, vamos voltar que a gente quer ir no mercado. Fantástico. E ó, pizza. E o nosso vídeo ali, ó. Tá upando, galera. Mas a Starlink não é boa, não. 1h40 ainda. Acabamos de sair do trabalho. Acabamos não, né? Já tem um tempinho. Mas assim que a gente parou de trabalhar, já acendemos churrasqueira. Estamos aqui na beiradinha do lago, fazendo um churrasquinho. Tomando um vinhozinho. Tá uma delícia, gente. Bom demais. Sim. Tava com muita vontade de comer churrasco, porque a gente ficou a semana inteira no camping sentindo o cheiro de churrasco. A gente não sabia, mas aparentemente é algo muito comum você vir acampar de motorhome e fazer churrasco. Sim. Só que a gente não tinha tido tempo nem disposição pra fazer churrasco ainda. Aí eu tô assim pra Jordana, quero churrasco, quero churrasco, quero churrasco. Aí a gente tá fazendo hoje. Amém. Sério, tô com muita vontade. E tá uma delícia. A gente comprou uns medalhões de frango aqui no mercado e, nossa, tá muito gostoso, muito bom. Um bifinho e um pãozinho de alho só, bem pouquinho, só pra matar a vontade. Mas fizemos no pão de forma e deu super certo, ficou uma delícia. Deu certo, é só fazer sanduichinho com creminho dentro, dá super certo. Deixar assar bem no fogo bem baixinho, fica muito bom.
churrasquinho na beira de Furnas. Nosso amigo ali. Tá bom demais, um vinhozinho. Tá frio? Muito. Tá muito frio. Tá até roxinho. Tá muito frio. Tá muito frio, gente. Tá muito frio em Capitólio. A gente teve que recorrer ao isolante térmico. Ó, aí a gente sempre faz assim, ó. Porque eu sinto que aqui na porta da Kombi sobe um ar, gente. Sobe um ar tão gelado. Acho que a vedação não tá tão 100%. E aí entra um vento. Aí a gente sempre apoia o isolante no próprio armário e vem colocando em volta aqui com o apoio das próprias coisas da Kombi. Fica fácil, pelo menos. Às vezes a gente esbarra nele dormindo, tá? Não vai atrapalhar em nada, não. Faz parte. Ó, falou com você. Que isso? Tá igual aquele Dr. Dolittle, não é isso? E aí, Jô? A gente tá ouvindo um som e a gente pensou assim, pode ser uma festa junina e é aqui do lado. Então assim, se tem a possibilidade de uma festa junina, prontamente estamos indo lá ver se é uma festa junina. Tamo com uma fome, gente. Aí a gente tá aqui tentando ouvir, mas não tá dando pra entender. Aí a gente vai lá descobrir o que que é. Tá frio? Sai daí, garoto. Pois não? Pois não? Aqui não é sua casa, cara. Não, é muito estranho. Vem pra casa, mulher. Como você tá? Eu tô muito abalada. A gente foi lá e não era uma festa junina. Eu tava tão na esperança de comer uma canjica, um caldo. A gente saiu no frio, meu nariz tá até doendo. E era um culto ou algo assim. Não sei se é uma missa, alguma coisa de oração para jovens. E vocês aí, hein? Seus brigões. Bom dia, povo! Estamos começando mais uma sexta-feira aqui. Hoje já é a segunda sexta-feira que a gente passa nesse camping. A gente tá começando a se organizar, porque amanhã a gente vai embora de verdade. A gente disse que ia embora na última sexta, mas acabamos não indo. A gente tava muito cansada por conta da semana difícil que a gente teve aqui em Capitólio. Na primeira semana que a gente ficou aqui, né? Como a gente disse no último vídeo, a Jo ficou doente. E foram 2 dias inteiros no hospital e isso acabou desgastando muito a gente. Tô aqui, ó, enchendo o nosso galão de água no filtrinho de barro. Ó, eu passei aqui e já enchi o filtro pra não faltar hoje. Vamos passar lá em Pinhuí, porque a gente precisa melhorar o alinhamento da nossa Kombi, que a gente viu que tá comendo um dos pneus e foi falha nossa, porque a gente não refez o alinhamento depois que a gente construiu a casa. Então, provavelmente isso que estragou ali, né? Desalinhou o pneu e acabou atrapalhando a nossa Kombi.
Aí, ó, meu escudeiro. Não é bonito? Hoje o camping tá super vazio. Eu acho que desde que a gente chegou aqui, hoje é o dia que ele tá mais. Tô voltando pra lá. E ontem foi, depois do trabalho, a gente fez algumas manutenções na Kombi. A gente não filmou porque já tava muito escuro, mas a gente tirou o câmbio e nesse processo a gente acabou desencaixando também o cabo do acelerador, do pedal mesmo. Aí a gente sofreu um pouquinho, tem que fazer muita força pra encaixar, mas a gente encaixou. A gente fez algumas outras pequenas manutenções que precisava fazer, porque amanhã a gente parte e tem que estar tudo certinho. Tá lá, ó, Jojozinha trabalhando, a combinha, e essa vista maravilhosa. A gente escolheu decidir parar a Kombi ali porque, como bate bastante sol aqui durante o dia, e a gente acaba trabalhando assim na Kombi, às vezes, aí fica mais confortável pra gente. Aqui, ó, terreno do lado tem umas vaquinhas. Ó, tem cavalo lá também. Lá no fundo tem um cavalo branco. E lá atrás tem o único motorhome que tá aqui hoje. Mas eu tenho certeza que daqui a pouco, daqui a umas 3 horinhas, já vai encher de motorhome de novo. E aqui, ó, tem uma galinha, que a gente jogou biscoito de polvilho pra ela hoje. E ela tá bicando, tem umas 3 horas. E ali já tá, ó, o guardião. Oi, bonita. Oi, trabalhando. Sempre, né? Sempre. Nossa roupinha deve estar quase seca, tá ventando hoje. A gente lavou roupa ontem na mão. E a gente lavou roupa de moletom na mão. A gente ferveu uma água e colocou na bacia. E deu certo, tá, gente? Deu super certo. Eu torci bem torcidinha. Lavamos uns panos de prato, pano de chão também. Esse pano encardido aí é pano de chão, tá, gente? E aí, ó, as blusinhas de moletom. Porque o nosso próximo destino é muito frio. É mais frio do que aqui em Capitólio. Então a gente já tá se preparando. A Jordana vai dar mais biscoito de polvilho pra galinha. Eu disse que ela vai entalar essa galinha, que essa galinha vai explodir de tanto comer biscoito de polvilho. Mas já limpou, já limpou tudo. Eu botei um pedacinho agora pouco, ó. Amiga. E lá vai a amiga. Ela é bonitinha. Ela é muito feia. E esse biscoito de polvilho é aquele pacotão que a gente comprou no dia que a gente chegou. Só que é polvilho doce, gente. Aparentemente essa questão da comida doce ou salgada fica Vindo à tona constantemente. Vem à tona. Porque o biscoito de polvilho doce não é bom. Não, só não o salgado é bom. Salgado não é ruim, mas não é tão bom quanto o salgado. Pelo menos a gente tem um consenso aqui dessa vez. A galinha adorou o polvilho doce. Esse é o bonitinho e esse é o chatão. Ele é muito chato, ele é muito agitado, cara. Não, e ele morde. Pulando, ele morde, pula, derruba. Ele é demais. Ai. Invade a Kombi. Invade. Ele e a galinha. Aí, e baba. Ele baba muito. Chato. Desce da Kombi, cara. Você tá muito querendo ir, né? Bonitinho. Chato. feioso. A gente limpou hoje a Kombi. Zoião de abuticaba. Até parece bonzinho assim, parece, olha. Até parece. Ai, eu tô tão quietinho.
eu sou tão bonzinho. Como eu sou educado. Nem parece que come chinelo, que arruma briga. Gente, sexta-feira à noite, vocês viram que a gente já deixou a Kombi toda ajeitadinha pra poder partir amanhã, né? Lavamos ela, tudo. Aí a gente tava aqui, agora deve ser umas 9h30 da noite. A gente foi ligar o celular na tomada do lado da cama e não funcionou. Aí percebemos que as tomadas do inversor não estavam funcionando, ou seja, nossa geladeira. Nosso inversor queimou. E aí a gente vai ver se a gente consegue trocar o fusível e voltar a funcionar. E torcer pra ser só fusível, né? Tudo isso aconteceu na hora que a gente foi limpar a parte elétrica. Em algum momento ali saiu uma faísca. Então, nesse momento pode ter dado algum curto. A gente não sabe exatamente como aconteceu. Mas depois eu vou até, tipo, revisar ali, ver o que a gente pode fazer pra isolar melhor os fios. Sim. Vamos ver. Deu um problema no inversor aí agora. Você já mede direto no que você está chegando a eletricidade nele, entendeu? Pois é. Tipo assim, eu cheguei a medir no disjuntor, só que eu não entendo, né? Eu não sei fazer a medida igual você fez. Mas o disjuntor, Juliana, sabe como é que ele funciona? É como se fosse um fechamento. Ele abre e fecha, entendeu? Como que foi mesmo o teste que eu fiz com você? Você fez antes e fez na saída, na entrada e na saída, entendeu? Ah, É assim, que loucura, hein? vivendo e Nossa. aprendendo. A maior eletricista do Brasil tem nome e sobrenome, Juliane Atílio de Oliveira. Levei só um choquinho. Causei umas 2 faíscas aqui. Mas olha ali o que tá funcionando, ó. Inversor ligado. Inversor ligado. Ó, o remendo feito aqui, ó. Eu que fiz esse remendo aqui, ó. Artesã Olha só. elétrica. Tão simples. Gente, no final das contas, não era o inversor. Não, A gente não tirou, desmontou ele todo à toa. Era o disjuntor. Mas isso é fome, sabe? É sede. Eu fui com muita sede ao pote. Eu não quis pensar assim, ai, será que tá vindo do disjuntor? Porque a faísca foi no disjuntor. Então, assim, era o mais óbvio a se fazer. Mas não, eu fui com sede ao pote. Eu queria trocar fusível. Eu queria abrir o inversor. Porque eu pensei, nossa, eu sou muito eletricista. Eu dou conta disso. Mas eu acho que isso também foi porque a gente... Tipo assim, a gente trocou o disjuntor, o Um inversor já. Então, tipo assim, a gente já conhece. Então, acho que foi a primeira coisa que a gente pensou. E a gente viu que veio vários fusíveis. Então, assim, aí foi o fusível. E o nosso inversor, antes da gente trocar ele já tinha estragado. E o que estragou nele foi fusível. Então foi isso que me levou a pensar que pudesse ter sido fusível também. Foi automático. Sim. Mas aí a gente ligou pro meu sogro. Meu pai, né? Papai resolve tudo, né? Por videochamada, ele foi me ajudando, eu fui fazendo. Mas aí ele ajudou e a Ju foi executando. E eu tava aqui só com o chinelo na mão, pra se ela levasse choque, eu dar uma chinelada pra tirar da mão dela. A hora que eu levei choque, a Jordana, tá tudo bem? Logo botei a mão, eu lembrei, não pode botar a mão, fiz o pior possível. Aí depois eu só fiquei com o chinelo na mão. Foi um super levinho, eu acho que foi mais de... que é mesmo? É estática, né? De estática. Mas deu tudo certo, agora vamos deitar, descansar, que amanhã a gente acorda cedo pra primeiro pegar a estrada. Arrumar a Kombi de novo, né, gente? Toda caótica, a gente arrumou tudo hoje. Até saco de carvão tá aqui, ó. Saco de carvão. Mas vai dar bom, vai dar bom. Vamos ajeitar e descansar, que amanhã a gente parte pra São Roque. Uhul!